Só do temático. Voltamos ao vivo nesta transmissão do desfile Farroupilha, do desfile de 20 de setembro. Nesse primeiro momento, acompanhamos o desfile cívico-militar. Então, aí é o Colégio Militar, estou aqui com os meus parceiros. Esse é o desfile, é o Colégio Militar, né, Quinirim, que representa aí também tanto um tão importante momento. A Escola Tiradentes também. Um bolero de Ravel. Tá bem, tá bonito. Brigada Militar, a força da comunidade. Abrindo o desfile do destacamento a pé, o Colégio Tiradentes da Brigada Militar. O Colégio Tiradentes da Brigada Militar foi idealizado pelo Coronel Oswaldo Oliveira da Silva, na época comandante da Academia de Polícia Militar, com a denominação Escola Estadual de Segundo Grau da Brigada Militar. O propósito inicial foi de realizar a preparação dos adolescentes para seguir carreira como oficial da corporação, sendo estruturado aos moldes do curso de formação de oficiais e com alunos apenas do sexo masculino, abrindo suas portas para as alunas somente a partir do ano de 1989. A comunidade gaúcha considera primordial o digno de enaltecimento o trabalho desenvolvido pelo Colégio Tiradentes. Forte dos resultados obtidos pelos seus alunos nos concursos de ingresso nas academias militares, vestibulares, avaliações da Secretaria de Educação e Olimpíadas dos componentes curriculares. O Colégio Tiradentes tem por objetivo proporcionar o ensino médio, preparando os alunos para o ingresso em cursos técnicos e no ensino superior, além de promover a dignidade da pessoa, oferecendo ao educando a formação necessária ao desenvolvimento de suas potencialidades, inclusive a postura de um futuro líder, preparando para o exercício consciente da cidadania. Para tal, destaca-se a qualificação dos policiais militares, dos professores e funcionários civis que exercem suas atividades no Colégio Tiradentes. Não podemos deixar de exaltar também o comprometimento dos pais e responsáveis. Atualmente, o Centro de Ensino Médio Tiradentes, composto pelo Colégio Tiradentes de Porto Alegre e pela Escola de Jovens e Adultos, é comandado pela Tenente Coronel Bianca Inês Garcia da Silva Birger, tendo como subcomandante o Major Marco Antônio Macedo de Souza. O batalhão escolar do Colégio Tiradentes desfila composto por duas companhias, tendo à frente dois grupamentos, a banda de música do Colégio Tiradentes, sob o comando do aluno Luan Sarmento. Comandando o desfile do batalhão Tiradentes, a aluna do terceiro ano, Tainá Cury, tendo como estado-maior os alunos Pietro Goetzel, Taina Aires, Loina Manente e Paulo Henrique Rodrigues. A guarda-bandeira é integrada pelos alunos do terceiro ano, sendo o pavilhão nacional conduzido pelo aluno Guilherme Vieira e o pavilhão rio-grandense conduzido pela aluna Vitória Sakai. E o estandarte do Colégio Tiradentes, conduzido pela aluna Vanessa Ferreira. Logo em seguida, desfila a corte do Colégio Tiradentes, formada pela rainha aluna Laís Gomes e o rei aluno William Moraes. A aluna Lampert desfila com Luna, mascote do Colégio Tiradentes de Porto Alegre. A primeira companhia é comandada pela aluna Daniela Boeira, que tem como comandantes o primeiro pelotão, aluna Catarina Werner, e no segundo pelotão, a aluna Ellen Gama. Neste momento, desfila em frente ao palanque oficial o grupamento formado por ex-alunos do Colégio Tiradentes. Os ex-alunos comparecem ao desfile de 20 de setembro para relembrar os bons momentos vividos neste liceu militar. Aplausos para o Colégio Tiradentes da Brigada Militar. Comando de Policiamento da Capital.
O Comando de Policiamento da Capital foi criado em 13 de agosto de 1974 e tem a responsabilidade de comandar as unidades militares responsáveis pela execução do policiamento ostensivo na capital. Seu primeiro comandante foi o Coronel João Aldo Danese. O CPC atualmente conta com as seguintes unidades: 1º Batalhão, 9º, 11º, 19º, 20º, 21º, 4º Regimento de Polícia Montada e 1º BOI. A Brigada Militar, pela sua atuação durante a Copa do Mundo, foi reconhecida nacionalmente como a polícia que melhor atuou no evento. Batalhão de Operações Especiais. O 1º Batalhão de Operações Especiais iniciou sua trajetória em 10 de março de 1964, com a criação da Companhia de Segurança subordinada ao 3º Batalhão de Polícia Militar. O Batalhão de Operações Especiais atualmente é comandado pelo Tenente-Coronel Alexandre Bueno Bortoluzzi. Composto por aproximadamente 400 militares, homens e mulheres, abnegados cujo nível de comprometimento e dedicação é visto em poucos, estão sempre prontos a cumprir qualquer missão, não importa a hora, o lugar, a maneira e nem o tipo de tarefa a ser desempenhada. Destacamos neste momento a passagem deste valoroso batalhão que completa seus 50 anos de existência, comemorando o jubileu de ouro da unidade de elite da Brigada Militar do Estado, possuidora de inestimáveis serviços prestados à segurança da comunidade rio-grandense, atuando junto à realização da Copa do Mundo de 2014, com ênfase nos jogos ocorridos na nossa capital, sendo reconhecido internacionalmente pela excelência e profissionalismo nos serviços prestados à população gaúcha. O Batalhão de Operações Especiais é comandado atualmente pelo Tenente-Coronel Alexandre Bueno Bortoluzzi. Sou feliz por estar usando essa farda e me orgulho do meu batalhão. Entre inúmeras missões afetas ao BOI, estão escolta de dignatários, guarda de honra, patrulhas especiais de segurança, escolta de valores e de presos, operações de controle de distúrbios civis e intervenções em estabelecimentos penais, resolução de ocorrências com reféns, localização e desativação de artefatos explosivos, apoio ao cumprimento de ordens judiciais, policiamento em praças desportivas, além de apoio às unidades de policiamento ostensivo. Destacamento motorizado.
À frente do destacamento motorizado, desfila o coronel Fernando Alberto Grilo Moreira, comandante do Comando Rodoviário da Brigada Militar. Embarcado na viatura Jeep ano 1961, pertencente ao acervo histórico do CRBM. O Sistema de Policiamento Ostensivo Rodoviário da Brigada Militar foi criado em 1953, quando foi instalada a Guarda Rodoviária do Rio Grande do Sul, como um setor do DAER sendo comandada por oficiais da corporação. Em 1967, a Brigada Militar incorpora a Guarda Rodoviária do DAER, dando origem à Companhia de Policiamento Rodoviário, que assume a competência de executar com exclusividade o policiamento rodoviário sobre as rodovias estaduais. Esta denominação se manteve até 1981, quando, por medida governamental, considerando o crescimento da malha viária, transformou a estrutura em Batalhão de Polícia Rodoviária. Em 4 de dezembro de 2004, visando dinamizar e ampliar a capacidade instalada, foi extinto o modelo anterior e criado o Comando Rodoviário da Brigada Militar, que para sua atividade possui 3 batalhões rodoviários, localizados em Passo Fundo, Cachoeira do Sul e Bento Gonçalves, com frações rodoviárias ao longo das rodovias estaduais, sendo responsável por aproximadamente 11.800 quilômetros de rodovias. O grupamento do Comando Rodoviário é comandado por seu subcomandante, Tenente-Coronel Francisco de Paula Vargas Júnior. Compõe o primeiro pelotão de viaturas do acervo histórico do Comando Rodoviário da Brigada Militar, sendo uma Caravan usada na década de 90 e uma motocicleta Kawasaki 1000 cilindradas usada na década de 2000. Todas empregadas do policiamento rodoviário da Brigada Militar na atividade de fiscalização e socorro aos motoristas. Em seguida, temos o segundo pelotão, o pelotão de motos do Comando Rodoviário da Brigada Militar, equipado com 10 motos Yamaha Super Teneré 1.200 cilindradas, utilizadas em atividades de escolta, batedor e também no policiamento, e 2 viaturas caminhonetas GM S10. O terceiro pelotão é composto por 20 viaturas Duster, 17 viaturas Palio Adventure, 16 viaturas Blazer e 18 motos Kawasaki Versys 650 cilindradas, empregadas no policiamento rodoviário em toda a malha rodoviária do Rio Grande do Sul. Aplausos ao Comando Rodoviário da Brigada Militar. Thank you.
ficou no Chile. Está acompanhando aí, então, a Brigada Militar, né, uma parte do desfile cívico-militar, diretamente da Avenida Divaldo Pereira Paiva. Quinirim e Demétrio Xavier, é um momento de festa, sem dúvida, né, onde hoje se divide aí esse espaço com forças da segurança. Eu queria que você falasse um pouco desse momento de festa, até. Pois é, Helena, aí tem algo que é importante ser dito, né? Se a gente chega num país europeu e vê uma celebração que recorde, reivindique o momento medieval, por exemplo, a gente acha lindo e acha legítimo. Mas alguém pode e deve levantar toda a questão histórica sobre aquele período, como ele era, o que havia de injusto, quem eram os oprimidos e os opressores. Esse é um papel do questionamento, da investigação, da história, da ciência social. O que não se pode negar, e nenhum de nós pensa nisso, é que uma celebração desse tipo é legítima, porque ela pertence ao povo que se sente representado por essa celebração. A nossa identidade está em festa nesse período. Então, para além da gente fazer essa avaliação necessária sobre a questão histórica, o que está havendo aqui é uma celebração da identidade que é muito linda, muito legítima, e nós participamos dela. Aqui estamos tomando nosso mate, vestidos como estamos, e emocionados com tudo que a gente vê junto com as pessoas, sem nenhuma dificuldade, nenhuma dessas coisas interfere na outra. Isso é que acaba sendo. Fazer um breve intervalo e já voltamos. O coronel Ângelo Antônio Vieira da Silva. Mas assim fica pior.